passear a mão é bom lembrar, só mesmo para o nome de Jesus glorificar. Se lembra, mãe, das lutas e tristezas que passou, eu nunca vou esquecer. A vida era difícil, mas eu sempre vi você ser forte e querer vencer. E quis a Deus conhecer. Te amo, você lutou por mim. Não foram poucas vezes, mãe, que você me falou pra eu me voltar pra Deus, mas eu neguei o seu amor. Por muito tempo ainda assistiu a minha dor e nada mais me falou. Mãe, você apenas orou. Te amo, você Jesus me concedeu. Eu venho agradecer por tudo que esse Deus me deu. A minha alegria, o seu nome exaltar e ao mundo poder cantar. Mãe, eu por você vou orar. Te amo, você chorou por mim. Como eu te amo, Jesus ama você. Obrigado, mãe. Obrigado por lutar por mim. Obrigado por não desistir de mim. Eu te desejo hoje e sempre um feliz aniversário. Que Deus te retribua tudo aquilo que você me deu. Grata a Deus pela sua vida e por tudo que você representa para mim. Um beijo. Te amo. Te amo muito, muito.